Bem com vocês, eu espero que sim, tá? Meus lindinhos, hoje eu estou aqui muito feliz com os meus recebidos, tá? Lá do parceiro do canal, que é o Milton Cortes em Chinelos e Acessório. E como estamos chegando no final do ano, né? Muitas festas virão e a gente vai estar dentro de muito brilho, né? Muita coisa linda e maravilhosa, e hoje aqui a gente vai ver coisas lindíssimas. Vamos lá? Vou mostrar aqui dentro da caixa mesmo. Olha, pérolas craqueladas mescladas. Gente, olha que coisa linda. Tá? Craquelada verde, a gente sabe que final de ano sempre a gente usa verde. Olha o bege. Aí eu ia falando vermelho, né? Olha, gente, olha o brilho dessas pérolas. Que show de bola, tá? Tudo isso e muito mais vocês encontram com Milton Cortes em Chinelos. A branca, a sacola ofusca o brilho, mas eu vou abrir aqui pra gente ver de perto essas coisas lindas. Ai, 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 ai. Olha, gente, que lindo. Branco que vai, a gente vai usar bastante agora pro Réveillon. Bege também eu abri aqui, é marfim, que a gente usa mesmo direto essa. Eu amo essa tonalidade. Olha só, gente, o brilho dessas pérolas, tá? Eu vou estar deixando na descrição do vídeo o endereço e os números de WhatsApp do Milton, tá? Para vocês que fazem suas compras de forma virtual, você já pode pegar o número do WhatsApp aqui na descrição do vídeo e já liga e faça sua encomenda, porque final de ano sempre congestiona um pouco, né? Então, aproveite logo. E o Milton tem uma loja aí em Salvador, na Bahia. Você que mora em Salvador, já aproveita e vai direto na loja, se quiser conhecer. Olha, pérolas 04. Pérolas douradas. Olha que lindo. Uma coisa que eu amo trabalhar. Olha, arrozinho, viu? O Milton também tem arrozinho, tá? Olha, gente, vocês podem estar comprando meio quilo, 250 gramas, e também em tamanho menor de embalagem, como aqui, 50 gramas, 100 gramas, vocês podem estar comprando, ok? Olha, meninas, lonitas, que a gente vai usar bastante agora, final de ano, tá? Pra fazer um chinelo pro Réveillon. Essas aqui são rendadas e essa aqui é prateada, tradicional, com glitter. Olha, dourada também, tá? Cabedais de folhagem que sai bastante agora final de ano, tá? Vocês já podem começar a pegar o seu telefone e fazer suas compras, tá? De forma virtual. E chega tudo certinho, graças a Deus. Eu fico muito feliz e agradeço muito a Deus pela vida do Milton, tá? Olha, gente, eu nem vou tirar de dentro da caixa, tá? Eu tô tão feliz porque, olha, gente, essa vermelha que é tão difícil a gente encontrar. Olha que coisa linda.
simplesmente apaixonada. Isso e muito mais vocês encontram com o fornecedor do canal, que é o Milton Cortes em Chinelos e Acessórios, tá? Todos os acessórios que eu uso é lá do Milton, eu super recomendo o Milton, pelo grau de responsabilidade, é uma pessoa honesta, tá? E eu agradeço a Deus. Então, para mais dúvida, por menos dúvida, já vou repetir novamente, vou estar deixando o endereço da loja física de Salvador, tá? E o número do WhatsApp lá de Salvador na descrição do vídeo. E vou estar deixando também o endereço da loja física aqui de São Paulo, do Brás, tá? E o número do WhatsApp. E você já que quiser fazer suas compras, basta aí na descrição desse vídeo que eu deixo todas essas informações lá. Milton, meu querido amigo, muito obrigado, tá? Que Deus continue nos abençoando sempre. Gente, e hoje o nosso vídeo foi esse. Gostou? Deixa um like aí para ajudar o canal. Comenta, compartilha, inscreva-se no canal. Ao inscrever-se, já ativa o sininho das notificações, que é para você não perder nenhum vídeo. Ok, meus amores? E para frente teremos muitas novidades no canal. Ok, meus lindos? Agora, olha, beijo no coração de cada um de vocês. Fica com Deus, porque eu, ó, fui.